Paz de Deus, galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Fabrício do Musical Cordas, estou apresentando para vocês mais um violino. Este é o Copper Stradivari fundo inteiro. Vocês podem ver que aqui é uma madeira só, uma madeira muito bonita, muito rajada, um verniz muito bem trabalhado, né? E ele está pronto para tocar também, ajustado, né? Como vocês viram. Está com cavalete Teller alemão, com cordoamento Tomatisk Alfaié. Que tira esse acessório em ébano também, igual ao outro violino que eu já vos anunciei, né? Que tem a pontinha amarela. Isso aí. O link para comprar esse violino, para entrar em contato com nós do Musical Cordas, vai estar na descrição desse vídeo. Então, se você ficou interessado neste violino, abre a descrição do vídeo, clica no link, vai para o WhatsApp conversar com nós e este violino pode ser seu. Excelente violino, tá? Como vocês viram, o som dele, a qualidade, tudo. Enviamos para todo o Brasil, tá bom? Deus abençoe a todos.